Oi, gente, tudo bem? Hoje é sexta-feira, peço aí pra vocês deixarem like, inscreve aqui no canal, comenta, curte, compartilha. Vamos aí, gente, comentar bastante, tá? E lembrando que eu tenho Instagram, se você tem Instagram, me segue lá, com o link tá aqui embaixo. E vou falar aqui no começo do vídeo, gente, que eu tenho parcerias aqui no canal, com o canal da Duda Regaldino. Vou deixar todos os links aqui pra vocês. O canal da Duda, gente, é canal de vlog e também de personalidade. Personalizado. Sabe esse chinelo meu aqui, gente, ó? Ele era personalizado com bolinha, tá vendo? Mas só que eu tirei, né? Que foi indo que foi saindo, né? Mas lá ela mostra como que ela faz. Também ela faz lacinho, né? Pra você usar na sua filha, né? Gente, coisa mais linda, imagina. Ai, meu pai. E o canal da Vida a 2,5, gente. Um canal maravilhoso. Um canal cheio de vlog simples, sabe? Ela mora, tipo, num sítio. Não sei dizer o que é exatamente. Mas ela tá agora fazendo diário de construção. Vão lá também ver como tá ficando a casa dela. Tá aqui embaixo. Canal da Net Dicas e Receita. É um canal de receitinha e vlog também, tá bom? Ela tá fazendo vlog agora, tá bom? Então eu vim aqui falar no comecinho do vídeo, né? Que às vezes pode ser que alguém não acompanhe até o final que eu falo. Mas tá tudo linkado aqui. E o que, que eu tô fazendo nessa sexta-feira? Arrumando gaveta, gente. Gaveta do quê? Do closet, na verdade. É, aqui, gente, fica as camisetas enroladinhas do meu esposo, tá? Fica bonitinho, né? Tô arrumando essa gaveta, gente. Tem muita bagunça. Olha só, tem foto aqui, ó. Fotos, tá vendo? Quando eu era. Minha esposa era. Nós estava noivada aqui, eu acho. Ó, ele tinha uma moto, eu. Então, tem muita bagunça, ó. Esse aqui era o Fusca do meu esposo. Quando eu era solteiro, tinha o Fusquinho. Até o Fusca tem nome, gente. Esse aqui é onde meu esposo morava, ó. Com a mãe dele, quando era solteiro. Tem muitas fotos aqui. Então, eu vou. Tô arrumando aqui. Tem bagunça, sabe? Tem saco de aspirador de pó aqui, ó. Tá vendo? Tentar colocar esse aqui ali do lado, ó, da caixa aqui, ó. Organizar certinho, assim, sabe? Gente, aqui só tem, ó, três sacos. Sabe quantos que foi? R$ 40. Vocês estão entendendo que caro isso? E é saquinho, é médio, não é só pequeno, não. Mas mesmo assim é caro. Ó, tem isso aqui, joga fora, esse papelzinho, vou organizar, né, gente, né, ali que guarda. E o bexiga que a Maria não viu ainda. Vou dar pra ela. Ó, coisinha. Esse negocinho aqui é uma lembrancinha que eu fui visitar um bebê da amiga minha, daí eu ganhei até hoje. Tem uns 3 aninhos, vai fazer 3 aninhos já. Eu tenho até hoje. Ó, gente, sabe esse negocinho aqui, ó, de cabelo? Eu tô colocando tudo aqui dentro, ó. Ó, esse aqui é da festa da prima da minha prima. Então, coisa de cabelo, nem sei onde caiu. Caiu por aqui, depois eu acho. Mas assim, ó, frizzlinha, tô colocando aqui, ó. Esse pingentinho quando eu usava o colar, ó. Tá vendo? Tô colocando aqui. Tô colocando meio misturadinho, mas não tem problema. Depois eu me acho na bagunça, né? O importante é que eu tô organizando a bagunça, o que tá bagunçado. Esmalte, que a Maria, quando era mais assim, novinha, ela ia na minha irmã lá. E ela, gente, a Maria, porque a cor, né, tá vendo? Tinha verde, tinha amarelo, tudo quanto é cor. Ela trazia aqui e ficou esse. Se brincar, tem mais algum aqui. Mas vou jogar fora, porque esse aqui nem, acho que nem presta mais. Minha irmã, acho que nem usa mais, né? Que nem na unha fica empelotado. Esse aqui eu vou jogar fora. O que for jogando fora, tem que ter um saco aqui, né? Ó, mais bexiga. Esse aqui de unha, gente. Olha só, negócio de unha. O que é que tá fazendo aqui? Que a Sandra que deu. Oi, boné, gente. Olha, minha escova alisadora tava aqui. Sabe o que eu queria? Pô, tem um mercado aqui na cidade. Ele tem a caixa organizadora. Aquelas caixinhas, né? Só que, gente, é muito caro mesmo. No atacadão, eu paguei nessas aqui, ó. Nessas caixinhas aqui. No atacadão, nessas caixinhas não, nessas caixonas grandes. Nem sei quantos litros é, mas ela é bastante litro. Eu não sei, vamos ver quanto que é aqui. 42 litros. É, eu paguei o quê? R$ 40, mas é 42 litros. E tem ali muito caro, gente. Então, queria comprar essa, mas é muito caro. A gente tem que saber, né, o que a gente gasta, porque é tudo caro, né? Então, eu vou continuar organizando a gaveta do closet. E antes da mudança, né? Porque, gente, meu esposo tá terminando de pintar a casa da. Nossa, meu cabelo tá bagunçado. Dos donos, né? Que vai mudar por dentro a casa, né? Daí a mulher já quer mudar, mas. Daí, assim que ela mudar, a casa ficar vazia ali, eu vou ali
né? Ver como que tá. Meu esposo também vai pintar ali. Então, gente, vai um processo ainda, ó. Vou jogar esse aqui, nem sei. Acho que não, acho que é da cadeirinha. Vamos lá, esse aqui é do celularzinho. Tem que arrumar logo porque eu vou na minha mãe. Isso aqui de unha, isso aqui mais bexiga. Pilha, eu vou deixar. Eu vou abrir esse negócio aqui. Ai, gente, eu quero deixar vocês aqui. Não quer parar vocês. Vocês não querem parar. Aí, vou abrir esse negocinho aqui. Ó, tem dois lacinhos aqui, ó. Eu amo esses lacinhos, gente, assim, ó, de borrachinha, tá vendo? Ó. Pra colocar no cabelinho da Maria. Ó. Pilha, essas coisas, gente, eu vou deixar aqui dentro, tá vendo? Aí, esse aqui, ó. Jogar no lixo. Olha como a gente acumula lixo, né? Vocês estão vendo? Como que a gente acumula lixo em casa? Isso aqui, olha aqui. O que que isso aqui tá fazendo dentro da gaveta? Ó, lixo. Isso é lixo, ó. Tô jogando a sacolinha. Isso aqui é a palmilha do tênis da Maria. Achei, gente, ó. Um azul, verde, sei lá que cor. Vou colocar aqui. E, ó, eu uso suspensão assim, ó. Pra pentear o cabelo. Tá vendo? Gente, já coisei a gaveta aqui. Olha só, achei bastante prendedores. Deixa eu ver se tem um bichinho aqui. Não. Prendedores de roupa, ó. Aqui também, ó. Tá vendo? Eu organizo minha gaveta assim, gente. Esse tempinho, faz tempinho já organizei, ó. Então, vou lá fora bater, tirar a poeira e passar um paninho. Eu poderia passar o aspirador, né? Mas não, gente. Vou lá bater, tirar toda essa sujeira. Lixo, eu coloquei aqui, ó. Lixo. Olha só que lixo que a gente junta. Essa cintaiada, gente. Olha só. Isso aqui é do meu esposo. Essa aqui é minha, ó, que eu uso. E aqui, achou, amor? Então vamos tampar. É da onça. Eu vou lá fora, ó, colocar no varal. E essa aqui eu guardei, ó, coloquei coisa de unha, sabe? Igual eu mostrei pra vocês. Lápis de olho aqui. Tem coisinha aqui, sabe? E aqui, ó, eu tampei ali, mas eu vou colocar essas duas pilhas aqui, ó. Maria tem uns negocinhos de pilha. Se caso precisar, ó. Vai estar tudo aqui. Tampar aqui pra se cair, não cai tudo no chão, né? Imagina? Meu Deus. Vou lá levar isso aqui. Essa gaveta é pesada, gente. Essa gaveta aqui, ela é boa, porque ela é de correr assim, aqueles negocinhos que sai, sabe? Ela é só de encaixar, depois eu mostro pra vocês. Vocês não estão entendendo nada, né? Ela tem que andar logo, gente. Quero catar ainda essa roupa do varal, ó. Tá vendo? Ó, como que o dia tá aqui hoje, lindo. Ó. Vou bater aqui. Vai sair toda essa sujeira. Seria bom um aspirador aqui, mas o cara tá só aspirador não, gente. Vocês nem estão vendo nada, né? Aí. Agora vocês estão vendo. Queria passar um aspirador, mas. Vamos lá com a mão mesmo e passar um pano molhado, bonitinho, né? Que também dá certo. Ó, saiu toda a poeira. Agora eu pegar aqui no tanque. Ai. Deixa eu ver, vou pegar esse pano aqui mesmo. Gente, duro que aqui é cheio de pernilongo. Vocês não estão entendendo o grau dos pernilongos aqui na minha casa. Ai, gente, eu vou ver. Peraí. Como que eu vou filmando? Vou filmando assim. Passando assim. E sujeira que não sair, pega esponjinha e tiro, tá? Do lado amarelo mesmo, gente. Oi. Tem, oi. Ó, gente. Limpei, gente, ó. Ó, encaixar que eu falo, gente, é assim, ó. Pera aí. Ó, tá vendo? Ela não tem aquele negócio de rodinha, tá vendo? Olha, só encaixar aqui. E agora, eu vou pôr as coisas, ó. Limpei, ela ficou limpinha. As coisas aqui que eu vou tá utilizando, né? Bom, vou guardar esse aqui. Aqui no cantinho. Esse chapéu eu não vou guardar ali, porque ocupa muito espaço. Ó, gente, tô organizando assim. Essa sacolinha eu dobrei assim, ó. Coloquei aqui. Aí, essa aqui também eu vou guardar aqui. Vou guardando, gente. Eu vou me entendendo aqui. Pode ser que tá bagunçado de vocês. Mas eu vou me entendendo. Esse CD zaiada, gente, nem sei o que que eu vou fazer com eles, hein? Mas vou deixar no cantinho aqui. Eu nem uso, sabe? Vou ver com meu esposo o que que nós faz. Foto eu vou deixar aqui mesmo, de um jeito bem organizadinho. Pra não deixar bagunçado, né?
E palmira, vou pôr ali na gavetinha. Esse aqui eu ponho guardado em outro lugar. Esse aqui eu vou pôr aqui. Esse aqui eu vou jogar, jogar, jogar. Ficou bem arrumado, gente. Olha só. Se vocês vissem o antes dessa gaveta, não tava nem fechando. É que a gente só vai jogando coisa aqui. O boné, depois arruma um lugar, né? Não tem pressa, não. Esse eu tenho um único algodão só, eu tô guardando, né? É o tamanho da embalagem. Mas ficou arrumadinho, ó. Limpinha. Aí, ó. Tirei tudo de cima da gaveta, tudo de cima do sofá. Tem isso aqui que é o da Maria, que não tá brincando. E, gente, isso aqui era do meu sobrinho usar na cadeirinha. Fui lavar na máquina. Olha só o que aconteceu. Ai, meu Deus, mas é bem gostosinho. Ele não dá alergia, ó. Porque não é daquela espuma que solta o pozinho, né? Não sei, aqui dentro também não, ó. Aí ficou assim. Agora eu vou tentar rápido, vou lavar essa louça aqui, tirar o lixo. Que eu tenho que ir na minha mãe logo. Gente, cheguei em casa. Eu fui lá no mercado. Falei que cheguei em casa, nem falei onde eu fui. Fui no mercado, fui na minha mãe, né? Nem gravei nada, né? É uma que eu achei que só ia gravar aqui. Mas gravar um pouquinho das compras de mercado que eu fiz sozinha, eu e Maria. Vim de a pé, gente. Ó, o calor, né? Meu esposo, ele tá trabalhando, então pra ele ficar buscando, né? Não dá, né? A gente fica saindo de serviço só pra me buscar, né? Então, eu vou mostrar aqui, ó. Comprei esse aqui pra Maria, né? Um fogãozinho com uma caixinha. E aqui uns canudinhos que ela vai brincar. Então, ó, vou pegar as coisas aqui que eu comprei no mercado. E vou mostrar pra vocês. Gente, ó, comprei esse lenço umedecido, que dá do banheiro não tá acabando, ó. Tá vendo? Esse lencinho, nem sei quanto que ele custou. Ó, uma escova de dente pra mim. Ó, que a minha, né, já tá bom pra trocar. A minha, essa aqui. Essa é da Maria. Pera lá. Ai, Maria tá com duas escovas, gente, não acredito. Quem é assim? A Maria? Assim, eu tava de a pé, meu esposo levou nós até a altura de carro, né? Que ele tava vindo do almoço, ele tinha em outro serviço, né? Daí aconteceu, eu falei, ah, Maria, eu vou levar esse. Aí eu falei, ah, que legal, esse aqui tem fio dental. Maria, ah, leva a mamãe. Ela colocou no carrinho, eu nem vi, gente. Por isso que eu vi que a compra deu um pouquinho mais, né? Mas tudo bem, vou ficar com duas. Aí comprei essa aqui, né? Essa aqui a Maria colocou. Aí essa aqui pra Maria, gente, ó, que bonitinho. Dela também já vou trocar. E uma dessas aqui dá pra ser pro meu esposo, né? Ó, fio dental. Comprei do mais barato, assim, que é muito caro fio dental, né? Só pra tirar uma carne do dente. E aqui é só esse aqui, né? Esse aqui. Aí comprei esse refil aqui, gente, da Omo. Ele é muito bom mesmo e bem cheiroso. Só ele, não precisa nem pôr amaciante, né? Ele fica macio, a roupa fica cheirosa. E tem alguém subindo ali. Ó, álcool que eu comprei. Tem rosa, amor. Tem tudo quanto é cor. Tem rosa, tem bastante cor, né? Álcool, gente, ó. Ele é bom pra limpeza, tá, uso em geral, né? Ele não usa para queimar baixo. Ele não é bom pra fogo, né? Mas ele é perigoso, ó. Aqui, ó. Ele é mais pra limpeza mesmo. E aqui é só. Aqui é banana. Comprei banana, porque aqui tinha aqui. Tava bem madurinho. Aí aqui na sacola tem chip. Comprei um, ó. Chip. Aí comprei esse bombom. Comprei, que é isso? Laranja. O que que é isso, né? Laranja, ó. Quatro laranjas, porque tava meio murchinha, gente, já. Daí eu peguei pouco. Um Trident, que eu amo chiclete, gente. Eu não vivo sem isso aqui. Queira me agradar, me dá isso aqui. Ó. E sardinha que a Maria colocou, porque ela queria isso, que eu vi ela colocando. Ela, ai, mamãe, eu gosto de sardinha. Daí eu vou colocando. Então, eu comprei. Posso. Aí, gente, foi isso aqui que eu comprei no mercado, ó. Eu e a Maria, eu trouxe isso aqui, gente, no braço, né? Eu sei, eu deveria ter esperado meu esposo, né? Pra nós ir junto, mas eu já queria comprar, né? Porque é bom ter essas coisinhas aqui, ó. Né? Principalmente isso aqui de limpeza, ó. Escova de dente, vem assim, já tá acabando. Mãe, aqui, mãe. Mas é isso, gente, ó. Vou mostrar de assim pra vocês. Pra me tirar um print. Deixar uns 2 segundos, três. Ai, a Maria já abriu uma escova, essa aqui. Mas é isso, gente. Vou encerrar o vídeo aqui. Vão no canal lá da Net Dicas e Receita. Ela começou a fazer vlog, tá? Então, o link tá aqui. O canal da Duda Regaldina também. E da Vida 2,5, gente. Olha, o canal tá bombando, os três canais. Cada canal, um diferente do outro, assim, tem conteúdo diferente, né?
Tem vlog, mas é casa diferente uma da outra, é lógico, né? Então uma tem reforma na casa, a outra faz coisa personalizada, a outra faz receita. É bem legal vocês lá conhecer, tá? Beijo, até o próximo vlog. Comenta aqui, hashtag compras de mercado. Vamos ver se você chegou. Tchau.